Olá, meus amigos, eu sou o Coelho no Japão e hoje, inclusive, eu vou dar uma de amigo e resumir pra você tudo o que você precisa ter de conhecimento sobre o mais novo jogo sensação dos RPGs do Nintendo Switch. É a sensação do verão. Cara, muitas pessoas estão menosprezando esse game. Eu tô falando, claro, de Triangle Strategy, o mais novo RPG da Square Enix, do mesmo time que nos trouxe Octopath Traveler em 2018 e que usa esse HD 2D lindíssimo, cara. Pois bem, até a Square Enix decidiu lançar a sequência em 2022. É, cara, 2022 é o ano das sequências mesmo. Apesar de ele não ser sequência do Octopath, vocês entenderam. É no mesmo esquema. Mas se você tá vendo um burburinho sobre esse game e não sabe qual é, agora você vai saber, porque eu vou te explicar. Nesse vídeo aqui, tudo o que você precisa saber antes de comprar Triangle Strategy. Glorious entirety. You have grown strong, Frederica. May my powers be enough to make you see the light. Amigos, antes da gente começar, uma mensagem de utilidade pública pra quem tá querendo comprar o Nintendo Switch aqui, ó. Entra no Promobit e aproveita as promoções do AliExpress. Eles fizeram uma curadoria das melhores promoções pro Brasil. Nintendo Switch Lite tá saindo de R$1.375 por R$1.227, galera. Tá preço mais baixo do que na Black Friday. O Nintendo Switch comum por R$1.773, ótimo preço também. Já o Nintendo Switch OLED tá com preço de Switch comum, mano, saindo por R$2.228, cara. O aniversário AliExpress tá cheio de ofertas excelentes pra fãs de Nintendo. Por exemplo, o melhor controle third party, cara, que é o do 8-bit Duke, que eu sempre recomendo pra vocês, tá aqui, ó, saindo, mano, de 243 por 204. Entra lá no Promobit, porque aquelas ofertas lá são as curadas pela equipe do Promobit, que são boas aqui pro Brasil. Você pode baixar também o aplicativo do Promobit no seu celular, o link tá aqui na descrição. Entra lá e procura pelos cupons que estão rolando do AliExpress agora, do aniversário do AliExpress. Tem vários cupons diferentes que podem dar R$40, R$50 e um desconto maior ainda nos produtos que vocês estão comprando. E outros exemplos: um SSD para dar uma turbinada no computador, cara, de 278 por 207. Um power bank para recarregar os seus aparelhos eletrônicos com uma boa quantidade de carga aqui, cara, de 161 pela metade do preço, por R$79,20. Muito bom essa oferta aqui do AliExpress. Procura lá no Promobit pelo AliExpress, vocês vão encontrar várias promoções do aniversário deles lá, de todo tipo de produto que vocês precisarem, com a curadoria do Promobit. Entra no Promobit, baixa o aplicativo, tá aqui na descrição. Agora bora continuar. Então bora agora, meus amigos, aqui para nossa parte 1. Os SRPGs. Bom, a primeira coisa que você tem que saber sobre um jogo é como ele funciona, né? Ou seja, é um jogo de ação? É de tiro? É o quê? Pois bem, Triangle Strategy é um Strategy RPG, ou pela sigla SRPG. Então quer dizer que é um jogo que vai misturar RPG com um jogo de estratégia. E isso é a primeira coisa que precisa ser sabida sobre ele. Você vai usar, e muito, esse seu cérebro aí, essa sua cachola, que eu sei que é muito grande porque você é muito inteligente e vai ter que usar essa inteligência no Triangle Strategy, beleza? O sistema de gameplay desse jogo é chamado de Tactics, traduzindo tático. Indo lá no dicionário, olha o profissionalismo aqui do canal Coelho no Japão, encontramos a seguinte definição para a palavra tática: a arte de dispor e manobrar as tropas no campo de batalha para conseguir o máximo de eficácia durante um combate. E é exatamente isso que você faz. Nas batalhas, há um mapa com um campo de batalha e com a sua tropa. E a tropa inimiga está inclusa ali também. E aí você precisa planejar quando e como mover os seus personagens e decidir se eles vão atacar ou utilizar alguma melhoria, ou se eles vão se curar, enfim. Essa movimentação não é livre, cada personagem pode andar um número X de casas, digamos assim, como num jogo de xadrez. E esse turno é ou do jogador, por exemplo, no caso de jogos como Fire Emblem, que também é um Tactics, ou nesse caso aqui do Triangle Strategy, só o turno daquele personagem, dando lugar ao turno de outro personagem, que pode ser da sua tropa ou da tropa rival. É mesclado. Não é tipo assim, todos os seus e depois todos os do inimigo. Cada personagem tem a sua vez ali. Isso é um gameplay tático. Daí algumas pessoas de chamarem de Tactic RPG, o que é bem justo também. Alguns chamam de SRPG, outros de Tactics. Agora, outro elemento dos jogos táticos e que é bem presente em Triangle Strategy é que os objetivos podem variar em cada batalha. Então, por exemplo, geralmente o objetivo é destrua todas as unidades inimigas, mas também pode ter outros objetivos, como por exemplo, leve a sua tropa para um lugar X, proteja fulano por X turnos, ou então acabe com os inimigos em X turnos. Enfim, e a outra coisa é que nesse jogo, vários cenários trazem mecânicas únicas, como por exemplo escadas altas que tem um arqueiro inimigo e só alguns personagens de alta mobilidade conseguem alcançar, ou então uma armadilha que você precisa manipular o seu adversário até essa armadilha e então dá o bote. Enfim, o jogo é dinâmico e as batalhas têm sempre ali alguma novidade. É isso. O gameplay do combate do game em si tem lá suas mecânicas introduzidas aos poucos, mas na real aqui vai uma primeira coisa que pode agradar ou desagradar. O combate de Triangle Strategy, apesar de a gente estar falando esse tempo todo aqui,
é um combate comum. Eu vou explicar. Enquanto em jogos como Bravely Default, também da Square Enix, né? Mas não do mesmo time, enfim. Jogos como Bravely Default possuem uma mecânica única que dá identidade a esse jogo. O sistema, que inclusive se chama Bravely ou Default, Triangle Strategy apostou em só fazer um compilado de coisas básicas que, no todo, deu um combate bom, mas faltou aquele salzinho, aquela mecânica especial única. E isso pode desagradar alguns jogadores, né? Mas muita gente também pode preferir um combate mais sem reinventar a roda, sabe? Fora que, ei, isso faz dele excelente pra você que nunca jogou algo do gênero poder se aventurar. Aliás, o jogo tem 4 opções de dificuldade, então não importa o seu nível, tem um jogo adaptável pra você aqui. De qualquer forma, o jogo também tem um claro lado vencedor na balança, estratégia e RPG. E esse é o lado do RPG, é aqui que ele brilha. Então vamos entrar aqui na nossa parte 2. Triangle Strategy é um RPG de mão cheia. Embora acompanhando o combate comum do jogo, as mecânicas de build, level, entre outros elementos de RPG, são também bons, mas comuns. Ou seja, sem particularidades desse game aqui. Tá tudo aqui, o kit completo. Várias classes, mago de fogo, mago de gelo, guardião, cavaleiro, espião, tudo o que você espera. Tem um sistema de ranking nas armas, evolução das classes, habilidades liberadas após você upar o seu personagem, tudo aqui, checklist perfeita da Square Enix. Porém, já no sentido RPG de interpretar um papel com decisões e criar um bom background para cada personagem, aí sim, meus amigos, Triangle Strategy se mostra um dos RPGs mais sólidos e maduros do mercado, um RPG de mão cheia. A história é incrivelmente detalhada, com cenas opcionais para te deixar mais imerso nas motivações de cada um dos personagens do jogo, porém, aviso aqui para vocês, para trabalhar tão bem assim na história, faço aqui o principal dos avisos para você saber se o jogo é ou não é para você. Tem muito diálogo em Triangle Strategy. Infelizmente, se você não tem um inglês razoável para poder traduzir, né, o famoso inglês do jogo, vai ser muito difícil para você. E aí fica difícil recomendar o Triangle Strategy, né? O jogo tem espanhol também, mas enfim, ele não tem português. Mas tem dublagem, o que é bom, em inglês, tá? E se você não tem paciência, se você não aguenta mais, tipo, 5 minutos de leitura, é, não vai rolar para você. Esse jogo tem muito diálogo. Assim, calma, o jogo ele tem uma história boa, uma história imersiva, ótimas cenas e sequência de evento. Então tem que ver se você não tem paciência para muito diálogo mesmo em um jogo bom, ou se você só não tem paciência para diálogos genéricos em uma história fútil, sabe? Porque aí não vai ser o caso. A história aqui é interessante, os diálogos são importantes e interessantes. Outro ponto de destaque é que a história do game traz um lado sério, com discussões palpáveis, até mesmo para nós, cara, personalidades fortes nos personagens, tanto pro bem quanto pro mal. E no caso das personalidades ruins, se prepare para conhecer personagens que você vai querer pessoalmente entrar no jogo para socar eles na cara, porque os personagens cometem atrocidades, não só dignas de super vilões malvados, mas também de atitudes vistas na humanidade, como ocultar informações valiosas para obter vantagem própria, manipulação de uma população contra um inocente. Aliás, o mundo de Triangle Strategy é muito parecido com o nosso, né? Tirando magias e outros elementos obrigatórios em um RPG, daria para enganar alguém tranquilamente dizendo que o jogo é uma adaptação de uma guerra real. Mas e quanto à personalidade do protagonista, né? O personagem o qual controlamos. Bom, como um ótimo RPG, a personalidade dele é o jogador quem escolhe. E aqui entramos na nossa parte 3, tripla escolha. Um dos pontos mais fortes, talvez a grande mecânica do jogo que lhe rendeu o tal nome Triangle, sejam as suas possibilidades de escolha. Isso é algo que o jogador precisa também apreciar em um game, porque é através das escolhas que se chega em um dos 4 finais do jogo. As decisões que você vai tomar são sérias, são impactantes e mudam desde vamos para a cidade A ou B para vamos entregar um procurado ou entrar em conflito e arriscar a vida de civis. Caso você seja do tipo, ah, escolhe qualquer coisa, esse jogo não é para você, porque você vai ser confrontado com escolhas o tempo todo e não desenvolverá sua personalidade no jogo, uma das coisas que os desenvolvedores pretendem de modo mais ambicioso. Então prestem atenção nas escolhas e apreciem ela. E que tipo de escolhas estamos falando? Bom, existem 3 grandes linhas de raciocínio filosóficas e personalidade: liberdade, moralidade e utilidade. Essa última Square Enix traduziu na página do jogo como benefício, tá? Então é liberdade, moralidade e benefício. De qualquer forma, quando alguém vier com um dilema pra você, você será o cara do faço o que eu quiser, faço o que a tradição e a moral me diz pra fazer, ou faço o que trará o bem maior à maioria. E liderando um povo antigo em meio a conflitos, não é difícil relacionar essas 3 linhas de pensamento com os ideais da Revolução Francesa: igualdade, fraternidade e liberdade. O que é interessante, né? Agora, o fato do jogo esconder de você o que cada opção representa entre as 3 linhas de pensamento mostra que ele acredita ser difícil sempre seguir uma só, impedindo que você simplesmente abrace uma linha
acompanha e siga ela do início ao fim. A construção do seu perfil também será útil na hora de outras das mecânicas do jogo, que são as votações, onde há um dilema a ser decidido e metade do seu grupo quer uma coisa e metade quer outra. E aí o jogador, o protagonista, escolhendo um lado, ele precisa convencer os demais a mudar de opinião. Porém, dependendo das escolhas feitas e das respostas às indagações, esse convencimento pode não funcionar e eles decidirem fazer outra coisa que você não quer. Então use bem a sua lábia. É algo realmente muito interessante e que acrescenta demais a infinidade de RPGs do nosso tempo. Mas é algo que quem busca somente combate, ação e linearidade não vai apreciar. Mas jogadores que apreciam uma boa história, escolhas morais e se sentirem parte de um mundo vivo ali, de um grupo de pessoas fazendo coisas que são significativas, aí você vai gostar. Mas, em resumo, quem é que vai apreciar Triangle Strategy de verdade? Agora a gente entra aqui na nossa parte 4, a conclusão. Triangle Strategy é um jogo incrível, mas definitivamente não é pra todos. Essa frase já tá ficando batida. Mas o que eu quero dizer é que o jogo não se intimida de limitar o seu público, seja trazendo uma carga de enredo forte ou construindo um mundo, personalidades e conflitos maduros. A boa notícia é que quem quer se sentir atraído pelo jogo, com tudo o que dissemos, vai encontrar uma obra primorosa. Sim, ele limita o público, mas para poder entregar algo forte no que ele se propõe. Infelizmente, essa recompensa, esse tesouro, não vai ser encontrado por quem busca um sistema de combate único. Pelo menos não com o mesmo nível de atenção dos outros elementos, né, que buscam ser primorosos, né? A parte de RPG, da história, de escolhas, não é a mesma coisa do combate. Pelo menos os embates, eles são bons, mas é tipo um jogo que é difícil de você errar se você segue a receita já deixada por vários outros títulos de peso que vieram no passado, né? No fim, o tão criticado nome do jogo se justifica demais, porque você tá sempre tomando decisões estratégicas que exigem o seu raciocínio, seja em batalha, seja num jogo tático, ou escolhendo uma resposta para um conflito complicado utilizando uma das três linhas filosóficas. E aliar essas duas tarefas que tanto se parecem, mas poucos se ligaram, que se parecem, é um grande mérito de Triangle Strategy. E outro mérito, e talvez ainda maior, é termos em 2022 um jogo que sabe que está restringindo seu público para entregar algo que não se entrega mais no mercado. E vindo de uma empresa grande, cara. Colocar um jogo tático, um jogo com uma carga pesada de diálogos, um jogo que tem conflitos morais como mecânica, enfim, entre outros grandes lançamentos do ano, entre os jogos mostrados na Nintendo Direct, cara, e entre os mais vendidos da eShop, é uma grande vitória para a indústria em 2022. E aí, ficou curioso? Bom, o jogo, ele tem uma demo que dura aí algumas horas, tá? São 3 capítulos. Então, agora já sabendo o que esperava, você pode tirar a prova se os seus receios realmente te impedem de apreciar o jogo ou se o que te chamou a atenção realmente cumpriu a expectativa criada nesse vídeo aqui. Embora, lembre-se, é uma demo com apenas o início do jogo, tá? Não representa o jogo final, que se desenvolve muito melhor do que apenas na demo, tá bom? Ufa, muita coisa legal pra falar sobre esse game. Eu acho que pouca gente deu destaque pra ele, mas eu estou dando aqui pra vocês. Então, vocês sintam-se privilegiados aqui, porque esse jogo é muito bacana e as pessoas não acho que vão dar tanto valor pra ele, porque ele não é um jogo mega hypado, tá ligado? Mas eu espero que vocês gostem. Se você curtiu desse vídeo, deixa o like aqui no vídeo, inscreva-se no canal Coelho no Japão pra mais vídeos como esse aqui e pra tudo sobre o universo Nintendo. Ative o sininho de notificações pra vocês não perderem esses e outros vídeos aqui no canal Coelho no Japão, é muito importante. E claro, sejam legais com as pessoas, porque isso sim é o mais importante de tudo, amigos. Minhas redes sociais são @RodrigoCoelhoC, tanto lá no Twitter quanto no TikTok e também no Instagram. Me segue por lá pra gente ficar mais próximo. Eu vou ficando por aqui, nos vemos no próximo vídeo. Um tapa na pata do coelho pra dar sorte e até a próxima, amigos. Valeu!